Quatro dedos. É o melhor lugar para você. Ô, valeu. Tá bom. Então, ele tá batendo aí. Aguarda, eu quero. Abaixa a minha senha. A senha, ela vai no pra cima. Minha senha tá tudo. A minha senha tá 55. Não. Vou botar. É mesmo, ó. E 10 também. Tá sem colete, baixão. Não dá. Tá sem colete, né? Tá com colete, mas tá doido. Não dá não. Eu bati.
Achou. Mas não trancou no guarda. Possibilitar. Tem que apagar um pouquinho. Vamos ver sem colete. Ele tá enchendo. Ele tá cheirando, ó. Ver sem colete também. Tem mais um pouquinho? Eu te dou meu colete. Não. Não adianta, eu te dou meu colete. Tá de desvecto. Se ligar no peito, mata não. Pega, doido, meu colete, eu vou melhorar aqui. Tchau. Tá pelando, tô. Contou não, Marcinho? Ah, mentira. Escutou? Muito. Dourado vai ter meu capacete. Outro meu lugar, eu esconde. Os caras morrem pro carro. Tem um capacete aqui, só que o capacete tá só o bigal. Aqui, ó, o capacete de colete. Vem logo partindo. Tá de 2 vecos, né?
Não tá contando nada essa porra. Tá porra, Liga. Tá gravando, tá doido? Mas como é que eu fui de botão dentro aqui, doido? Eu fui olhar pro teu celular que eu fui ver pra girar, tá? Olha com o PP90 em vez de 10 doido, vai ficar bonito. Pode ir, parceiro. Vai logo, Bastião. Foi quanto então? Cadê o bolo? Eu vou tirar você do camarão. Puxa logo. Galega.
tá contando não. Não tá contando não, doido. Pelo amor de Deus. A parte tivesse contado no sanduíche que eu tava fazendo, ó. Internet da desgraça, do inferno. Sebastião.